Cada decisão tu vencer com ele, pai. Venha capacitar, venha proteger, venha dar discernimento a ele, pai. Abençoa ele vendo também caso ele precise entrar, pai. Abençoa nossos laterais, nossos volantes, nossos zagueiros, nossos meias, nossos atacantes, pai. Que possamos estar numa tarde feliz, pai. E possamos sair daí com uma grande vitória, pai. Abençoa, pai, a nossa entrada e a nossa saída. Para a honra e glória do teu nome. Amém. Amém. Bora, vamos trabalhar. Bom jogo. Bora. Ah, foi, mexendo. Pra nós, precisamos da vitória de ABC. ABC que a gente vive de vitória, vive de bons resultados. Se não tiver bom resultado, aí começa as conversinhas, certo? Então, para que isso não aconteça, rapaziada, vamos fazer um grande jogo. Não vamos dar espaço para os caras, certo? Não vamos deixar os caras gostar do jogo. Não deixa os caras jogar, não. Tem que jogar somos nós. Vamos um pouco com um time grande. ABC que é time grande, entendeu? Determinado para vencer o jogo, certo? Vamos fazer um grande jogo, que Deus nos abençoe e que não saia ninguém machucado. Vamos lá, rapaziada. Firme. Aí, ó, melhorando a intensidade, boa, isso aí, isso, boa, isso aí, ó, não pode deixar a bola parar, a intensidade fica lá em cima, boa, isso, vem, jogou, joga, tá valendo, vamos, isso, boa, boa intensidade, isso, joga, joga amarelo, joga branco agora, joga, vamos, não deixa parar, isso, boa, vamos, deixa aqui, tem a linha, vem embora, Vamos, bora, negão. Isso aí. Vamos concentrar, tá ligado? Rapaziada, vamos. Qualidade pra isso, velho. Vamos entrar no jogo dos caras. Fazer os caras correr atrás de nós, hein, rapaziada. Lembrando da importância do jogo, hein? Lembrando da importância do jogo. Segundo turno, deve começar bem. Quarta-feira, já vamos começar bem, velho. Já começa de hoje. Porque se amigar, é só para dar pico. Exatamente. Jogo bom, hein, rapaziada. Vamos lá, hein? Tá quente pros dois lados, é vento pros dois lados, velho. Quem tem que ter medo aqui são eles, hein? Exatamente. Vamos nós, hein? Bora, time bacana. Grande somos nós. Vamos lá, hein, rapaziada. Mostrar dentro de campo, hein? Se for do começo ao fim, hein? Só um recado. Não vamos deixar nos enganar pela colação dos caras na tabela. Os caras estão em último lugar na tabela, mas os caras não são bobos. Coloca isso na cabeça. Eu tive do lado de lá já. Eu sei como que é foda pegar o ABC aqui dentro. Eu sei que a minha motivação era muito maior pra jogar com um time grande aqui dentro, pô.
Então pode ter certeza, cara, que os caras lá dentro vão dar a vida. Os caras vão dar a vida como se fosse o último jogo da vida dos caras. E pra nós não pode ser diferente, cara. Isso aí. Nós temos que dar a nossa vida lá dentro, nos entregar. A oportunidade tá sendo dada. Basta a gente agora abraçar. Boa. Vamos dar nosso melhor, meu irmão. Vamos. Vai, não vai ficar no céu. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso rei. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pontos, 3 pontos. Vamos então, bem, viu? Espera, ligado. Vambora. Bora. Bora, ligado. Tá forte. Hoje na ABC com a equipe bem remodelada, mas você não no momento que ele deu a pancada de fora da área. Que avaliação você faz de jogo? Cara, eu faço uma avaliação de um jogo muito complicado, um jogo difícil. A equipe deles impôs um ritmo muito forte também, dentro desse campo que é um pouco pesado. Mas a gente teve tranquilidade, a gente sabia que se a gente tocar essa bola a gente ia conseguir chegar com uma certa tranquilidade no gol. E eu fui feliz, né? Sou pago pra isso, fui contratado pra fazer gol. Então é isso. Às vezes o atacante tem uma bola e tem que aproveitar. Hoje eu fui feliz e consegui concluir bem o gol. Se esperava que você fosse dar a bola pra Berguinho. Acho que até a defesa do Globo. E o próprio goleiro, quando você surpreendeu, deu uma pancada no gol. Ah, acho que atacante tem que ter essa percepção, né? Eu percebi que o goleiro deles se movimentou um pouco tentando adivinhar. E eu fui feliz na finalização. Graças a Deus, consegui concluir bem o gol. Nosso time está bem treinado, bem entrosado, a gente sabe o que tem que fazer. Assim como a gente fez nos dois primeiros clássicos que teve. Tenho certeza que a gente vai sair com um resultado positivo. E a invencibilidade continuando, né, Felipe Manoel? É importante, né? A gente sempre está somando. A gente é um time sólido na competição, a gente já mostrou isso. E ressaltando de novo, eu falo, não tem como começar um segundo turno se não acabou o primeiro, ainda mais o ABC sendo finalista. E a gente vem numa maratona de jogos, Copa do Nordeste, Copa do Brasil, estadual. Mas isso prova a força do nosso grupo. Obrigado, Felipe. Falar sobre as duas, você joga nas duas laterais e hoje até jogou agora no finalzinho, um pouco no meio de campo. Qual a posição que você se sente mais confortável?
Cara, creio eu na posição que o treinador achar que eu tenho que jogar. Eu fico feliz assim, de estar sendo utilizado dentro de campo. E jogador é isso, cara. É querer jogar, não importa a posição. E é sempre isso, cara. É desempenhar o melhor, é querer vencer, buscar sempre uma força de vontade dentro de nós, porque o limite, o inimigo da gente é nós mesmos. Então, é feliz demais com a vitória. E mais uma vez, agradecer a Deus pela estreia e estrear com vitória. Ô Bruno, você que atua nas duas, né? Sentiu muita dificuldade? Não, cara, sinto não. Creio eu que eu vim do Guarani também jogando nas duas, o professor sabia. E hoje ele pôde colocar eu de volante também. E cara, eu fico feliz demais. É, podendo ajudar o ABC, eu vou ficar feliz sempre, e ainda mais saindo com a vitória na estreia, por isso.